Beleza, galera, vamos lá a resolução da paridade aqui do Time Machine. Vamos lá, eu já fiz ela aqui propositalmente, beleza? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 11, beleza? Só essas duas peças tem que trocar de lugar. Todo o resto do quebra-cabeça já está resolvido, beleza? Bom, como é que eu vou fazer isso? Eu vou usar a mesma técnica que eu usei para fazer essas duas faces, beleza? Que é aquela fórmula do 3x3 dos cantos, tá legal? Baseando pelo mesmo posicionamento, beleza? Só que só vai ter um algo a mais nessa técnica, beleza? Que no caso eu vou estar usando, beleza? Mas só que só vou estar só me baseando na construção da face amarela, beleza? Mas vamos lá, vou explicar melhor como vai ser. As duas peças têm que trocar de lugar. Eu vou posicioná-las aqui, beleza? Na posição de 12 de 1 hora, beleza? Como se fosse fazer a fórmula. Aqui, beleza? Eu vou posicionar desse jeito aqui. Tá legal? Aqui no na face amarela, beleza? O 1 aqui na minha posição de 7 horas, beleza? E vamos lá. Primeiro passo é fazer a fórmula, beleza? Dos cantos aqui, que troca as três peças, como eu já mostrei. Posicionei desse jeito, tá vendo? Aqui na face amarela e aqui as duas aqui, ó, na face laranja, beleza? Só fazer aqui agora a fórmula. Trago à esquerda, volto em cima. Trago à direita, em cima. Volto à esquerda. Volta em cima, direito, em cima. Beleza, essa é a primeira parte. Agora, o que que eu vou fazer, ó? Preste atenção. Eu trago à esquerda, beleza? Giro uma vez em cima aqui, anti-horário, e volto à esquerda. Beleza? Tranquilo? Tá aqui em evidência aqui agora, na face amarela, o 11 e o 12. Tá legal? O que que eu vou fazer aqui agora, ó? Vou olhar lá atrás na face laranja, quem é que está lá embaixo? É o 7, beleza? Então, eu vou começar a refazer a face amarela a partir do 7. Só a face amarela. Vou esquecer a laranja, que aí no final, automaticamente, a laranja vai estar completa também. Beleza? Então, vamos lá. Vou fazer o 7 aqui agora, ó. Que é o que eu vi lá embaixo na face laranja. Posicionei o 6 aqui na posição de 6 horas, beleza? O 7 vai entrar aqui no lugar desse 8. E eu vou fazendo eles na ordem. Quando eu fizer esse 7 aqui agora, que eu botei ele já na posição aqui de 1 hora, esse 8 vai vir para cá. Aí eu vou girar e vou fazer o 8. Aí o 9 vai vir para cá. Aí eu vou girar e vou fazer o 9, entendeu? Vou fazendo assim até completar a face amarela. Beleza? Então vamos lá, vou fazer o 7 aqui agora. Já posicionei aqui na posição de 1 hora, o 8 aqui na de 7. Beleza? Então vamos fazer a fórmula. Trago à esquerda, ó. Deixa eu alinhar aqui a face. Trago à esquerda, volto em cima. Trago à direita, em cima. Volto à esquerda, volto em cima, direita. Beleza? Não preciso do em cima, só vou mexer aqui atrás, ó, no 8. Beleza? Posicionei na posição de 1 hora. E vou botar ele aqui agora no lugar desse 9 aqui e ao lado do 7, ó. Volto em cima, esquerda, volto em cima. Sobe à esquerda, volto em cima, direita, em cima. Não preciso gerar em cima do fim, beleza? Vamos lá, o 9. Fazer um 9 aqui agora, ó. Dá pra fazer até no embalo, entendeu? 9, ó. 10, ó. Coloquei aqui, sempre girando e colocando na posição de 1 hora aqui na face laranja, ó. E trago aqui, ó. Beleza? Só não tô fazendo o em cima do último, da última parte da fórmula aqui na face amarela, ó. 10. Agora o 11 aqui, ó. Girei aqui atrás, coloquei na posição de 1 hora, ó. Beleza? Agora, ó, o 12, ó. Beleza, ó? Tá aqui no posicionamento, aqui na posição de 1 hora. Vou botar aqui. Beleza? E agora o último, ó. O número 1, ele vai vir pra cá. Esse 11 aqui, tá vendo? Ele vai vir pra cá, no lugar desse 10. O 12 vai pular pra cá e vai resolver o quebra-cabeça. E a paridade vai estar resolvida, beleza? E aí, resolveu. Beleza, só refiz a fórmula de novo, que troca as três peças aí, resolveu o quebra-cabeça, beleza? Vamos lá, vou fazer a paridade de novo aqui, ó, até um pouco mais rápido, ó, vamos lá. Eu posiciono desse jeito, beleza? Vamos lá, ó. Vou colocar o 11 com o 12, ó. Beleza? Aí, ó, o que que eu faço? Jogo a galera pra cá, né? Giro em cima de horário e volto, tá vendo? E agora, ó. Fazer o número 7, tá vendo? Que tá lá atrás embaixo na laranja. Vou jogar ele aqui na posição de 1 hora. Ó. Vou fazendo um por um. Beleza?
Ó, 8. 9, ó. Beleza? 10, ó. 11, ó. 12. E o número 1. Beleza? Vou voltar aqui. Tá legal? E aí eu voltei para a paridade, tá vendo? 10, 12, 11. Beleza? E aqui, ó, tá feita aqui a face amarela. Agora eu vou resolver de novo, ó. Um pouquinho mais rápido também, beleza? Vamos lá, ó. Posicionei desse jeito, um aqui na minha posição de 7 horas, o 12 e 11 aqui na minha posição, beleza? De 12 horas e de 1 hora, vamos fazer a fórmula, ó. Esquerda em cima, volta direita. Esquerda, né? Volta em cima, direita em cima, beleza? Faz aquele critério de joga uma peça para cá para cima, mais uma laranja, né? Trago laranja, giro em cima anti-horário uma vez e volto. Beleza? Subi os dois aqui, 12 e 11 aqui no caso, em evidência. O 7 está lá embaixo na posição de 6 horas da laranja. Vou trazer ele aqui para a posição de 1 hora. E o 6 aqui eu vou botar aqui, né, na posição de 6 horas para botar o 7 aqui na posição de 7 horas. Beleza? Desse jeito. Tá legal? E aí é só você fazendo um por um amarelo até completar o amarelo, que também automaticamente completa o laranja, né? Vamos lá. Trago a esquerda, ó. Volta em cima, volta direita em cima, volta esquerda, volta em cima, direita. Eu não faço em cima, porque agora eu faço o 8, né? No mesmo posicionamento. Aí é só girar aqui atrás. Coloca na posição de 1 hora. Aí o 9 vai vir pra cá, eu vou colocar na posição de 1 hora. Faço, aí depois vai vir o 10. Aí eu coloco na posição, entendeu? Até completar a face amarela. Então vamos lá, fazer o 8 aqui agora, ó. Posição de 1 hora. Vai aqui. Trago a esquerda, volta em cima. Trago a direita em cima. Volta esquerda, volta em cima, direita. Beleza? Não preciso fazer em cima, que agora eu jogo 9 para cá e faço. Beleza? E agora o 10 parou aqui. Jogo na posição de 1 hora, beleza? E faço. Cima, volta esquerda, volta cima, direita. O 11 agora, ó. Tá aqui. O 12 agora, ó. Joguei na posição de 1 hora, vou botar aqui. E o 1, que é o último, já está aqui na posição de 1 hora. O 11, que está aqui, né? Vai vir para cá. E o 12 vai vir para cá e resolver. Mais uma vez, ele quebra-cabeça, ó. Trago a esquerda, volto em cima. Trago a direita, em cima. Volta a esquerda, volta em cima, direita. Beleza, em cima. E aí voltou exatamente como estava antes de eu ir para a paridade. Beleza, pessoal. E aí está resolvido aí o Time Machine. Tá legal? Beleza? Bom, muito obrigado mesmo para você que teve enorme paciência de ver esse tutorial até o fim. Os vídeos foram grandes, beleza? É um quebra-cabeça. Eu não vou dizer que ele é fácil e também que não é o mais difícil, mas ele é moderado, beleza? A dificuldade dele, mediano, mas mediano para mais, né? Digamos assim, beleza? Bom, é um quebra-cabeça que eu gosto muito mesmo da coleção, beleza? E recomendo aí você ter, que é muito divertido mesmo, tá? Esse quebra-cabeça aqui, que é o Time Machine da Smash, beleza? E é isso aí, galera. Obrigado aí mais uma vez, tá legal? Um forte abraço aí a todos. Fiquem todo mundo na paz, beleza? E é isso aí, beleza? Até o próximo vídeo aí. Até o próximo tutorial. Valeu, galera.